America, perché i tuoi abitanti non rispettano il distanziamento sociale? Perché Stati Uniti? Everybody, it's a beautiful hair challenge. Let your hair down in 3, 2, 1. Boom. Ah. Oh, mi dai 50 euro almeno una fega capelli? Dammi 50 euro. Oh, un cinquantino almeno, da a bastardo. A pezzentone, dammi un cinquantino. Dammi un cinquantino, pezzentone. Town down.
girl. How you like that? Mulherada. Eu sei que eu não sou teu dono, mas tu tá na minha mão. Te conheço como a tal da ruivinha do rabetão. Passando horrível, Mandela, sei qual é a tua intenção. As carinha de safada batendo Look at me, I put a face on. Wow! Look at me, I put a show on when I